Galera do gueto.com, esse é o site, brother! Música nova, exclusividade, galera do gueto, um abração, Sacra Produções, vai meu brother aí, viu? O nome da música é A Banda com a Bunda, porque quando você tá no pagode, você tá no baúba, aí vê aquele cara com fogo, quando vê as meninas gostosas dançando, só tem um jeito, é abanando com a bunda, música nova, Banda com a Bunda. Eu gosto muito. Eu quero uma, cadê a minha? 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 Vai pegar uma, vai pegar uma. Cadê o vídeo dos meus miseréis, do meu pivete doido?